Momento de realização, de felicidade, de alegria, uma pauta que já é discutida muito antes de eu fazer parte da gestão. Eu estou ainda na segunda gestão da Sigra, mas para a gente conseguir montar este momento, a gente discutiu muito sobre a história, a gente considera muito o passado, a cultura da entidade, e sabe-se que essa discussão vem desde a década de 80. Então, assim, é algo que já há muitos anos se discute e que, enfim, está sendo realizado. É um sonho realizado da Sigra. O que oferece a nova Sigra? A nossa ideia é trazer muito mais inovação, modernidade. A pandemia já nos deu essa forçada, por exemplo, a oferecer a Sigra Cashback. Antes se tinha um cartão desconto e agora tu consegue ter os algoritmos ali, as informações, os dados de quem está utilizando para utilizar para novos produtos. Toda a capacitação que antes se oferecia no formato presencial, hoje ela também é oferecida no formato online. Então, o certificado digital segue acontecendo cada vez com mais modernidade. Então, a Sigra está se modernizando, está inovando, sem desconsiderar a sua história. E eu sou a primeira mulher presidente, então é algo que também já é um diferencial. Então, esse é o nosso papel hoje, é estarmos à frente das mudanças do empreendedorismo, acompanhando e atendendo as necessidades do comércio, da indústria, dos serviços de Gravataí. A construção da nova sede é fruto de uma parceria, né? Um investimento de 10 milhões. A parceria aconteceu entre a Paludo, que hoje é PLDO, e a Sigra. Foi uma negociação que aconteceu na gestão do Regis Albino, o presidente que me antecedeu, que teve aí 5 anos de gestão. E antes que a gente pudesse fazer todas essas mudanças, veio a pandemia e dificultou que a gente pudesse ter essa inauguração antes, né? Então a gente acabou optando por fazer no mês de agosto, que é o mês de aniversário da entidade, onde a gente completou então 94 anos. Ana Cristina, por que que o Brasil é sempre o país do futuro, nunca do presente? Porque talvez tenha muito potencial, mas pouca ação. Ah, eu falei isso sem pensar, mas é o que eu acho. É bem o que eu acho. Tem muita gente querendo mostrar que é, que faz, mas fazer são sempre a minoria. E a gente consegue perceber isso em todos os lugares, principalmente onde há um voluntariado. Então, quando as pessoas são voluntárias, elas precisam primeiramente olhar para o seu negócio para depois olhar para o todo. E a Sigra tem esse papel de olhar para a Gravataí como um todo, para o comércio, para o serviço, para a indústria. Eu não posso estar olhando para o meu segmento, para o meu negócio. Tem que ser de uma forma mais geral. Então, eu acho que é exatamente por isso. Porque nem todo mundo doa a sua parte para fazer. Realmente, hoje é um dia muito especial para nós, né? Porque essa negociação realmente iniciou na minha gestão, né? Foram 3 anos de negociação, né? Eu fiquei com uma gestão de 5 anos, né? Nos últimos 3 anos, aí a gente iniciou a obra, um valor muito considerável para a cidade, foi um investimento da Vila Romana, Paludo, de 10 milhões, né? São 3.500 metros quadrados de área, assim ficou aí com 1.500 metros de área, uma negociação difícil, né, para acontecer, pelo montante que era, a localização da entidade, a gente quis
quis manter essa tradição de ter começado aqui. Um sonho que vem desde a década de 80, né, que a gente vem batalhando por ter uma sede. Desde que eu entrei aqui, ainda com o Roberto, né, de parceiro, como jovem empresário, já se ouvia falar em ter uma sede nova. Foram várias tentativas e vários presidentes construindo, até que eu tive a felicidade de, na minha gestão, poder concretizar esse sonho de começar a obra, né? E a Cristina agora como presidente, que a gente conseguiu encaminhar a primeira mulher a ser presidente da entidade, ela assumiu, dizendo que eu tinha que ficar com ela para poder terminar a obra, e eu fiquei como vice-patrimônio, justamente para poder terminar a obra. E agora, no segundo mandato dela, a gente está encerrando a obra e fazendo essa inauguração nesse mês, porque são os 94 anos da entidade, que sempre esteve nesse local. Então, para nós é uma felicidade muito grande a gente poder estar aqui comemorando hoje. A Sigra tem o tamanho de Gravataí, Gravataí tem o tamanho da nova sede da Sigra, ou as duas coisas? As duas coisas, né? Somos uma cidade importante, a quarta economia do estado, uma cidade que investe muito, que recebe diariamente novos empreendimentos. Todo o Rio Grande está olhando para Gravataí com outros olhos, né? Vendo que a cidade mudou. Há pouco eu falava com um empresário aqui, e ele me dizia o seguinte: o diretor do Sicredi, impressionante que essa cidade mudou nos últimos anos, está de um tamanho, está linda, está bem cuidada, etc. e tal. E a Sigra representa mais ou menos tudo isso, né? Todo esse ciclo, né? Lida com grandes empresas, com grandes empresários, com pequenos, com médios, e merecia uma sede melhor, né? Merecia uma sede do tamanho desta aqui. Então acho que estamos ambos do mesmo tamanho aí, merecendo, cada um se merecendo, né? A Sigra merece Gravataí, Gravataí merece a Sigra, e é assim que a gente vai tocando a vida. Prefeito, uma notícia do dia é a possibilidade de instalação de um novo shopping em Gravataí, 2.500 empregos diretos, 7.000 empregos indiretos. Isso, o que o senhor pode falar sobre isso? Isso para mim é o mais importante. Eu recebi esses empresários semana passada, e a intenção deles é instalar um outlet, né, que é um conjunto de 83 lojas, me parece, e seria o dobro daquele de Novo Hamburgo, né? Um outlet vai movimentar a economia da cidade. A perspectiva deles é receber 500 mil visitantes por mês neste empreendimento, e eu estou torcendo para dar certo, né? É ali do lado do posto Grau, né? À esquerda, quem olha o Grau da Freeway, é um grande empreendimento que, se vier para Gravataí, tem tudo a ver conosco, nós precisamos disso. E gerar empregos com esse número de que eles falam ali, 2.500 empregos, 7 mil diretos, olha, para mim é tudo que eu persigo, emprego, eu falo isso todo dia. Né? Traz dignidade a todo mundo, movimenta a economia e qualifica a nossa cidade. Prefeito, a aplicação dos 200 milhões que o senhor anunciou em obras de infraestrutura, saúde, educação, está acontecendo? Está acontecendo. Eu até tenho que dar uma freada, né, no final do ano, que eu tirei um primeiro empréstimo de 50 milhões, mais capital próprio e tal, já estou quase chegando nele, ainda falta um trimestre inteiro aí para a gente viver, né? Então eu preciso até dar uma freada. Está indo muito bem as obras, a gestão está indo muito bem, estão acontecendo, e logo, semana que vem provavelmente, eu mande mais um projeto de lei para a Câmara buscando mais cento e alguma coisa. Estou fechando os números. Seriam obras de infraestrutura? Do mesmo modelo, infraestrutura, praças, escolas, hospitais. Estou mandando para a Câmara semana que vem em torno de 100 milhões, hein? Ou talvez até um pouco mais, né? E aí para tudo que a cidade precisa, e precisa muita coisa. Então o ano que vem já estou garantido também. Essa parceria para a construção da sede com a sua empresa também é um sinal de como pode funcionar uma parceria entre uma entidade e um privado? Olha, eu acredito muito nesse tipo de parceria. Eu poderia dizer que hoje, tanto a empresa que nós representamos quanto a Sigra estão unindo seus sonhos. Eu acredito que essa entidade, ela tinha um desejo muito grande há muitos anos de fazer e ter uma sede própria. Mas em função de mercado, circunstâncias, não foi possível até o presente momento, até o momento alguns anos atrás. E quando nós fechamos a parceria, a gente viu uma parceria de ganha-ganha. Nós temos aqui um belo estabelecimento comercial, nossa loja, e a Sigra tem a sede que tanto sonhou.
Então a parceria ela é fundamental. E nesse caso aqui é uma parceria em que ambos os lados têm tido, digamos assim, a realização dos seus sonhos. Olha, isso é o que a gente sempre buscava, né? Eu e o falecido Flávio Sabadini tínhamos essa ideia de ter um parceiro para exatamente construir aquilo que a sigla não tinha de recurso, né? Que eram vultosos, no caso, para nós, e a sigla sempre naquela coisinha, né? Mas a cidade merece, e eu acredito que todos os presidentes posteriores a nós foram muito felizes, né, e conseguiram essa parceria, e hoje está aqui essa grandiosidade que a cidade merece. Momento de Gravataí, Décio, como tu observa, hoje estás morando no litoral, né? Sim. Como é que observa esse momento de Gravataí hoje? Olha, eu acho que estamos num momento muito bom. Gravataí está crescendo solidamente, quer dizer, temos aí grandes perspectivas para a cidade, e eu acho que isso é excelente pelos bons governos que estamos tendo também. E desejar todo sucesso ao presidente, para que consiga desenvolvendo, participando com desenvolvimento econômico no ramo de serviço, né, e indústria e comércio, para o desenvolvimento da cidade de Gravataí. Nós somos Glorinha, demonstrou de Gravataí, né? Mas a gente sempre tem uma ligação, até porque os serviços, a questão eleitoral. O senhor tem uma empresa consolidada em Gravataí, a sua família, né? Exatamente. O mercado Correia, né? Também era Super também Correia. Uma expectativa de que a entidade crescesse, chegasse. Sim, inclusive o meu filho faz parte, até fazia parte do grupo de jovens empresários, nasci. Hoje o diretor de Glorinha, o Rafael, né? Foi secretário da Fazenda em Glorinha. Então, estamos aqui prestigiando, desejando todo sucesso para que essa entidade continue cada vez mais forte. Parabéns, vamos dizer, à comunidade nossa e a você também, que sempre tem apoiado. Eu sou ex-presidente da SIGRE e também faço parte das últimas diretorias. Mas a ti, tu sempre acompanhou e sempre foi solícito conosco, com as diretorias todas. Então a gente fica satisfeito em ver a participação de amigos. Eu te considero, tu, Gomes e vocês aí, que circulam. Isso aí é muito importante para a sigla, pelo bom relacionamento que tem, e isso só pode levar adiante e subir degraus, porque nós da sigla vivemos desta forma, né? Então a gente vive dos eventos, vive do associativismo e vive de vender uma palavra positiva e vive de avanços. E hoje é, para mim e para todos nós, é uma satisfação muito grande, uma alegria, como se diz, do dever alcançado. Como o senhor viu o momento de Gravataí? Olha, Gravataí, vamos dizer assim, o momento agora é de muita expectativa. Por quê? Porque as coisas estão se reacomodando. Com certeza virão muitos investimentos na questão da infraestrutura de Gravataí. Eu acho que está melhorando, pelo que a gente avança. Na logística de Gravataí, muito importante. Tu vê, tu sai de uma BR-116, a RS-118 pronta, vai para a Freeway, o produto escoa e os fornecedores também fornecem o produto de forma mais fácil que outras regiões. E eu vejo que Gravataí tem muito espaço para crescer. É claro que muitas coisas vão se acomodar também, né? Mas eu acho que Gravataí tem a oportunidade de alavancar novo alinhamento e um novo avanço, com certeza. Então, nós estamos aqui há muitos anos participando da comunidade de Gravataí, e eu vejo como positivo. A nova sede da SIGRA é um grande orgulho para a cidade de Gravataí. Acho que significa um passo muito grande, né, de uma consolidação de uma entidade tão tradicional, tão importante, né, e que merecia simbolicamente, né, estar numa nova sede, numa nova, e mostra que o associativismo de fato é uma saída, né, está cada vez mais se preocupando com o que vem acontecendo
acontecendo no município e proporcionando aos seus associados, né, que juntos podemos chegar a soluções para o desenvolvimento do município, né? E uma sede como essa é um exemplo de batalha e luta de muitos presidentes e diretores. Eu acho que a gente está para brindar, né? Que uma nova fase e vida longa à Sigra. Daniela, como está o momento da GM no pós-pandemia? Estamos nos recuperando, né? A pandemia, em termos de negócios, ainda não acabou, né? Ela vem cada vez mais, como é de conhecimento de todos, o impacto no fornecimento de peças, né? E isso ainda vem impactando no mundo devagarinho, mas estamos aí, estamos trabalhando firme, com lista de espera para carro e esperamos que a gente se engrene, né? Nós estamos firmes aí. Nova sede é um trabalho feito a quatro mãos há muitos anos, né? Nós tínhamos vários projetos, ex-presidentes, enfim. É um trabalho de melhoria, né? Para atender melhor o nosso associado, enfim, e todas as empresas da região, até que não são associadas também. E esse trabalho, hoje nós estamos celebrando, né, a conquista dele na gestão do nosso ex-presidente Regis, que me sucedeu, e antecessor da presidente Cris, né? Então, assim, através de uma parceria muito bacana que a gente conseguiu fazer com a rede de lojas Palu, Davi Palu. Então, hoje conseguimos inaugurar, né, essa sede, um prédio num local que era nosso, né, a área era nossa, a esquina antiga da Sigra, né? Então, ficou o prédio da Sigra, lojas Palu. E os nossos associados com certeza vão se beneficiar, né, de tudo isso que a gente está entregando hoje para a cidade. Né? É uma grande satisfação eu aqui como presidente do Sindicato de Lojas, representando toda a nossa diretoria, que também faz parte da diretoria da Sigra. Né? Ver as entidades tão fortes aqui na grande Porto Alegre realmente é uma satisfação. Acho que Gravataí ela é pioneira nisso daí, tem outras grandes cidades aqui, Novo Hamburgo e outras tantas, mas realmente Gravataí com o Sindicato de Lojas e a Sigra, mais de 90 anos a Sigra, o Sindicato de Lojas faz mês que vem 60 anos e uma representatividade fantástica, né? Hoje, tanto na associação CDL como na federação, eu sou um vice-presidente da federação, realmente isso traz mais respeito e com certeza a gente tem muita coisa para fazer pelos nossos lojistas, os nossos representados. Um momento de Gravataí, como o senhor avalia? Ah, excelente, excelente. É um canteiro de obra, só olhar aí os condomínios e de uma certa maneira assim, o comércio, ele está desenvolvendo, porque hoje o que nós estamos entregando em questão do Sindicato de Lojas e a Sigra também não pode disso, é muito preparo para os nossos lojistas trabalhar nas redes sociais e quem está bem preparado isso está indo muito bem, está indo muito bem, então é uma das coisas que nós mais estamos entregando e vamos entregar um espaço especial para trabalhar essa questão das redes sociais. Estamos inaugurando agora na segunda quinzena de setembro. Sérgio Pereira, Sigra chega esse momento com uma sede, um investimento de 10 milhões numa parceria. Como é ter a filha como presidente nesse momento? Olha, é uma satisfação muito grande para a gente, né, que ela se esforça muito para crescer e todos os trabalhos que ela tem seguido nesses últimos anos, ela tem tido sucesso. E esperamos que ela consiga fazer da Sigra aquilo que a gente tem no coração pela cidade de Gravataí. Como avalia o momento de Gravataí? Espetacular. Eu estava há pouco tempo comentando com o prefeito o crescimento da cidade. Eu que sou nascido e criado aqui na cidade, acompanho esse crescimento todo com muito orgulho em ser gravataiense e orgulho de ver crescer essa cidade como ela está crescendo. Então, um espetáculo. E o transporte coletivo tem solução? Desde que as prefeituras assumam, porque o custo disso é muito alto e o nosso passageiro não tem capacidade financeira de resistir. Então, precisa ter o governo precisa ter um conhecimento total do sistema, precisa saber o que é o sistema para poder bancar. Porque também não pode estar entrando em aventura. O governo do município
município como é Gravataí hoje, tem que ter todo o conhecimento para não correr riscos. Isso é muito importante. Quando o Ruben Miller assumiu, saudoso Ruben Miller, após o Castilhos, que sucederam Antônio Barros, que também havia falecido, o Ruben concluiu uma parte dos fundos, digamos assim, que era da SIGRA, era um anexo da SIGRA. Já naquele momento se falava em que daqui a pouco ia chegar a hora de se fazer uma nova ação. E isso passou, cada um dos ex-presidentes que está aqui pode contar uma história do que ele fez ou tentou fazer, com agências de banco, com outras instituições, enfim. E nada, chegava um determinado momento que a coisa parava. Por incrível que pareça, a gente estava conversando agora, no momento pré-pandemia as coisas se alinhavam com o interesse do Paludo, naturalmente, que manteve a palavra, né, e levou adiante um projeto, e é isso que tem aqui. Eu te diria que esse é o quinto ou sexto projeto que nós, inclusive eu e outros colegas, fizemos, mas que infelizmente não conseguimos levar adiante. Mas é muito importante, embora eu queria ressaltar que nós conversávamos aqui há pouco, e o Roberto foi uma pessoa que me ajudou muito na minha gestão, foi um período da sigla em que ela foi mais atuante, eu diria até mais importante, com todo o respeito, o Gravataí, porque ela era conhecida como quarto poder, dada as atividades que se desenvolvem aqui. Então, se procurar a maioria das entidades que tu conhece aqui, da sociedade privada, tu vai saber que começou aqui na SIGRA. O CONSEPRO, o Conselho dos Menores, a União dos Estudantes da Unicinos, o Seminário Gravataí ano 2000, que foi durante 2 anos, onde foram estudados todos os problemas da região, batidos e rebatidos, né, porque vinham de longa data. Então, foi um período muito importante. Depois as coisas evoluíram, mudaram, né? Os objetivos mudaram, mas permaneceu o objetivo que era considerado mais importante, que era a construção da nova sede.